Dom Sebastião nasceu em Lisboa em 20 de janeiro de 1554 e morreu em Alcácer Quibir em 4 de agosto de 1578. Era filho do infante Dom João e da infanta Dona Joana de Áustria. Foi rei em 1557, mas só subiu ao trono em 1568. Foi um homem vocacionado para a guerra e a guerra. Teve o sonho de um império marroquino. Teve a ilusão de conseguir com esse império marroquino vencer o Império Otomano. E esse sonho arrastou a uma catastrófica derrota para o próprio reino de Portugal. Quando sucedeu ao seu avô Dom João III no trono de Portugal, Dom Sebastião tinha apenas 3 anos de idade. A Europa encontrava-se envolvida numa série de conflitos. Na França, assassinavam-se os huguenotes. A Espanha, onde reinava Filipe II e a Inquisição, estava envolvida no jugular da revolta dos Países Baixos. O Império, que era a outra metade do Império de Carlos V, onde reinava Fernando I, tinha inúmeros problemas que estavam na origem daquilo que iria ser a Guerra dos 30 Anos. A Europa cristã, por assim dizer, enfrentava o Império Otomano. O Império Otomano que ameaçava o Mediterrâneo, que ameaçava explorar os dissídios que atormentavam os europeus cristãos. E enfrentava-se com o Império Otomano na Batalha de Lepanto. Dom João de Áustria conseguia aí uma brilhantíssima vitória naval. Mas, muito embora taticamente exemplar, a Batalha de Lepanto estrategicamente não foi conclusiva e permitiu aos otomanos continuarem a sua ameaça sobre o Ocidente Europeu. Na Inglaterra, reinava Isabel I e sobre o cadáver de Maria Stuart e a construção de uma grande esquadra, sonhava-se um grande império. Em Portugal, onde o novo monarca tinha apenas 3 anos, como vos disse, era regente a enérgica, a decidida Dona Catarina de Áustria, viúva de Dom João III e avó de Dom Sebastião. Disputava-lhe a regência ao cardeal Dom Henrique, que era irmão de Dom João III. A razão da questão que opunha aos dois partidos, o que apoiava a Dona Catarina de Áustria e o que apoiava o cardeal Dom Henrique, andava à volta da educação de Dom Sebastião. Dona Catarina de Áustria queria ser ela a educar o neto e nas bases em que tinha sido educado o grande príncipe Dom Luís, o infante Dom Luís. Uma educação completa.
uma educação académica. Uma educação virada para o culto das ciências, para o culto das letras. O cardeal Dom Henrique queria a educação de Dom Sebastião entregue à Companhia de Jesus. Ora, Dona Catarina, por disposição de Dom João III, exerceu a regência entre 1557 e 1562. Durante esse período, preparou o caminho para deixar ao neto o Estado organizado. Pois desde a criação de diferentes instituições, o melhoramento de outras, o chamar para o Arcebispado de Braga, Frei Bartolomeu dos Mártires, o rodear a estrutura de Estado de homens de valor, Dona Catarina ainda conseguiu dar uma tonalidade gloriosa à sua regência, ao mandar defender Mazagão, onde Rui de Sousa se cobriu de glória. E é curioso apontar aqui uma coisa. Dom João III é sabido. Foi o homem que iniciou o ciclo brasileiro. Mas também foi ele que começou a fechar o ciclo marroquino. Porque, como vos disse no estudo do seu reinado, o cobertor do potencial estratégico português não chegava para cobrir o corpo todo. Para se tapar os pés, destapava-se a cabeça. Para se tapar a cabeça, destapavam-se os pés. E tinha que se começar a ceder por um sítio qualquer para poder equilibrar o potencial com aquilo que ele tinha que proteger. E então Dom João III decidiu, abrindo o ciclo brasileiro, onde era mais fácil acorrer ao nosso império, fechar um pouco o ciclo marroquino, onde o inimigo a enfrentar era, na realidade, muito poderoso. Mas mesmo aí, ao ordenar a defesa de Mazagão, Dona Catarina da Áustria mostrou até que ponto é que ela considerava importante a manutenção de determinadas praças em Marrocos. Mas o grupo que apoiava o cardeal Dom Henrique para a regência, baseado na tradição da governação masculina e até na experiência do que na realidade tinha sido a regência excepcional do infante Dom Pedro, duque de Coimbra, durante a minoridade de Dom Afonso V, conseguiu levar a que Dona Catarina da Áustria entregasse a regência ao cardeal Dom Henrique e se recolhesse ao Paço de Chabregas. Mas o cardeal Dom Henrique, quando lhe entregaram a regência, hesitou. Ele, que tanto tinha querido a regência, agora não sabia se havia de aceitar ou não. E foi, por assim dizer, empurrado para aceitar a regência pela Companhia de Jesus, por Roma, por Lourenço Pires de Távora. E, ao aceitar a regência, por assim dizer, com ele subiu ao poder a Companhia de Jesus. A Companhia de Jesus, a quem ele, na Universidade de Évora, tinha, ou melhor, no colégio da Companhia em Évora, tinha dado foros universitários. Ora, imediatamente a Companhia de Jesus arranjou um preceptor para Dom Sebastião. Foi Luís Gonçalves da Câmara, um brilhante padre jesuíta. E também um aio, Dom Aleixo de Menezes, um guerreiro experiente, quer em Marrocos, quer no Oriente. E ambos procuraram tirar da cabeça de Dom Sebastião a ideia fixa da guerra. Dom Sebastião tinha a ideia fixa da guerra, e quer o preceptor, quer o aio, procuraram mostrar-lhe que esse não era o caminho correto a seguir. Em 1568,
Dom Sebastião subiu ao trono. E subiu ao trono rodeado dos fiéis do cardeal Dom Henrique, que entretanto se tinha acolhido à Alcobaça. Nos principais cargos da governação estavam Pedro de Alcácova Carneiro, que era ministro, e três jesuítas, que ocupavam os lugares de vedor da fazenda, confessor do rei e secretário da puridade. Martinho Pereira era o vedor da fazenda. Martim Gonçalves da Câmara era o secretário da puridade e o irmão deste, o confessor do rei. Mas havia um personagem que apoiava diretamente Dom Sebastião. Era um aio, o companheiro, o conselheiro, o professor, digamos, de Dom Sebastião, que era Dom Aleixo de Menezes. Dom Aleixo de Menezes era um velho combatente da África e da Índia. Era um herói. Era um homem respeitadíssimo em Portugal e em Espanha, mas que estava em guerra declarada com os jesuítas que rodeavam o rei. E perdeu o seu tempo, como se costuma dizer, mas bem tentou dizer a Dom Sebastião e fazê-lo ver que a guerra era um negócio muito sério. Exigia grande ponderação. E que ele não podia de forma nenhuma viver agarrado à ideia de guerrear e guerrear e guerrear, que Dom Aleixo de Menezes logo viu que era a grande vocação, a grande paixão, pode-se dizer, a grande loucura de Dom Sebastião. Dizia-lhe também para ter muito cuidado com os jovens fidalgos que rodeavam, ambiciosos, e que lhe alimentavam todos os sonhos e lhe davam todos os améns. E, acima de tudo, muito cuidado com os padres que o rodeavam e que se queriam imiscuir nos assuntos de Estado. E esta era a guerra permanente de Dom Aleixo de Menezes, para pouca sorte de Dom Sebastião e pouca sorte de Portugal. Pouco tempo teve ao lado do rei, porque faleceu. Mas as primeiras medidas de legislação que saíram no reinado de Dom Sebastião pareciam indicar que ele tinha ouvido bem Dom Aleixo de Menezes. E assim, essas medidas apontavam para uma parcimónia nos gastos, para um cuidado muito especial no vestir, reduzindo o espavento, que até então tinha sido quase um ex-libris nas cortes de Dom Manuel e Dom João III, para reduzir os gastos com a mesa. É claro que isto era um engano, porque Dom Sebastião, muito embora fosse um homem muito frugal, ele era um militar sonhador. Era um Dom Quixote coroado, pode-se dizer assim. E vivia como um soldado, mas tinha a paixão do luxo e vivia para o espavento militar. Toda aquela aparência que rodeia a instituição guerreira era para ele uma verdadeira loucura. Deixava-o felicíssimo todo o espavento das paradas, toda a grandiosidade que rodeia a instituição militar. Esquecia-se ele do âmago da instituição militar, da verdade que preside a uma instituição que, afinal de contas, existia e existe como um dissuasor, um garante da paz, e não uma máquina de fazer guerras, porque quando é olhada assim, leva sempre a maus resultados, como foi o caso de Dom Sebastião. Rodeado de um grupo de fidalgos, de um grupo de jovens, turbulentos, inconscientes, valentes, mas inconscientes, Dom Sebastião vivia agarrado ao sonho do Norte de África. A sua paixão, a sua loucura era o Norte de África. Era a guerra no Norte de África. Foi ao ponto de mandar abrir os túmulos de Dom Afonso III e Dom João II para se inspirar nos batalhadores. É claro que as pessoas com bom senso, com Dona Catarina de Áustria à cabeça, procuravam dissuadi-lo dessas loucuras. Estavam com muito receio do que pudesse suceder. Porque Dom Sebastião não ouvia ninguém. Só ouvia aqueles que o incitavam, que lhe falavam de grandezas, que lhe falavam de glória. Quiseram casá-lo. E quiseram casá-lo com a arquiduquesa Isabel de Áustria.
filha de Filipe II de Espanha. Isto vinha ao encontro dos desejos de Filipe II de Espanha. E talvez fosse uma maneira de o moderar. Mas ele não queria. Queria apenas e só a sua glória pessoal. Queria ganhar o direito a mandar. Queria ganhar o direito a mandar no campo de batalha. Isto era uma coisa que... Meu Deus, tem sido objeto de muitos, muitos estudos. Mas o que podemos concluir é que Dom Sebastião estava perturbado, no mínimo. Era um homem perturbado. Tinha esta obsessão. Era um fanático. Ele era de tal forma fanático que quando Carlos IX de França matou os Huguenotes, ele mandou uma saudação especial a Carlos IX de França. Pois não havia ninguém na corte que tivesse mão em Dom Sebastião. Em 1574 desapareceu. Foi para Lagos, de Lagos foi para a África acompanhado por meia dúzia de daqueles fidalgos que sempre o cercavam, o prior do Crato, Dom Duarte Menezes. E no norte da África por ali andou entre Ceuta, Tânger, Mequinês, desafiando os mouros. É claro que os mouros não o iam atacar, não porque o atacar, limitavam-se a segui-lo longe. E ele convenceu-se que a sua presença e a presença daqueles aristocratas turbulentos, valentes, mas inconscientes, era o bastante para aterrorizar os mouros, porque os mouros ficaram cheios de medo dele. E quando regressou ao reino, vinha cheio da ideia de arranjar maneira de conquistar um império no norte da África. Ele havia de arranjar maneira de o fazer. E aqueles que o rodeavam incitavam mais e mais a isso. Reza a lenda, foi mais ou menos por esta altura. E eu digo reza a lenda porque não há certeza histórica de que tal tenha sucedido. Reza a lenda que Dom Manuel de Portugal, que protegia Luís de Camões, trouxe o épico aqui ao Palácio Nacional de Sintra, a esta varanda, com Dom Sebastião muito provavelmente sentado naquele trono onde dizem que dava audiência, se é que alguma vez aqui veio, põe-se também essa interrogação. Mas aqui o épico teria lido os Lusíadas a Dom Sebastião. Isto está na base de muita gente que acusa Luís de Camões de ter sido um dos que empurrou Dom Sebastião para a tragédia de Alcácer-Quibir. A verdade é que a primeira edição dos Lusíadas saiu em 1572 e Dom Sebastião deu uma tensa por 3 anos de 15 mil cruzados a Luís Vaz de Camões, provando-o quando Filipe II foi rei de Portugal, quis saber onde estava a mãe do épico para lhe dar a tensa dos 15 mil cruzados anuais que ele recebia de Dom Sebastião. Quando Dom Sebastião regressou a Portugal, depois da sua primeira aventura marroquina, rodeou-se no passo dos seus companheiros de aventura, daquela juventude fidalga, completamente estovada, cheia de espírito de aventura, de risco e ansiosa por se bater, e mais... até, quase que poderemos dizer, irresponsável. No entanto, teve o bom senso de, para o lugar de ministro, escolher Pedro de Alcáçova Carneiro e a sorte de ter como vedor Dom Álvaro de Castro. E enquanto Dom Álvaro de Castro durou,
foi muito pouco tempo. As coisas equilibraram-se mais ou menos dentro de Portugal. Mas Dom Álvaro de Castro morreu. E quando Dom Álvaro de Castro morreu, descambou tudo quanto de algum senso político existia na governação de Portugal, sobretudo no que dizia respeito ao Norte de África. No resto do Império, pois no resto do Império, muito embora Dom Sebastião não ligasse muito ao resto do Império, a verdade é que se conseguiam grandes feitos. Na Índia, Dom Constantino de Bragança batia o Rajá de Jafanatapão. Em Malaca, era Dom Leonis Pereira que se cobria de glória. Depois, já no fim do reinado de Dom Sebastião, chegou à Índia aquele que foi o último governador da Índia antes da desgraça toda que se veio, que foi Dom Luís de Ataíde, conde da Toguia, o homem que fez a paz com o Hidalcão, que impediu que a Inquisição continuasse a cometer as barbaridades que cometeu e que conseguiu para Portugal a ilha de Ceilão. No Brasil, governava Mãe de Sá. E Mãe de Sá teve uma ação excepcional. Foi o homem que, apoiando os jesuítas Anchieta e Nóbrega, lhes permitiu o seu grande trabalho junto dos indígenas, que venceu os tamoios em Porto Seguro e que conseguiu vencer o corsário francês Villagnon quando ele, este Villagnon, atacou para entrar dentro da região da Bahia. Foi uma grande vitória de Mãe de Sá, o homem que mandou construir a cidade do Rio de Janeiro, de que foi primeiro governador Salvador Correia de Sá. Esta era, grosso modo, a situação no Império. Mas, e no Norte de África? E na metrópole? No Norte de África, acontecia que Moulay Ahmed, imperador em Marrocos, era deposto por um golpe armado, um golpe de força, dado por Abdelmelek, a quem nós chamávamos Moulay Moulouk, apoiado pelos turcos otomanos. Imediatamente considerou Dom Sebastião que a chegada ao trono marroquino de um aliado dos turcos otomanos punha em perigo as esquadras que vinham da Índia. E então viu aberta uma oportunidade para realizar, concretizar o seu sonho de aventura no Norte de África. Mas o Norte de África era muito forte e ele procurou o apoio e a aliança de Filipe II. Isto era em 1576 e mandou Pedro de Alcáçova à corte espanhola pedindo aliança militar a troco do casamento de Dom Sebastião com a filha de Filipe II, a infanta Dona Isabel Eugénia. E pedia também uma entrevista com o tio, Filipe II era tio dele, mais urgentemente possível. Filipe II concedeu essa entrevista. E concedeu essa entrevista que teve lugar no Natal desse ano de 1576, em Guadalupe, aqui na Extremadura espanhola. Ora, durante essa entrevista, Dom Sebastião apresentou todas as suas razões, os perigos da navegação das naus da Índia, o fecho no Estreito de Gibraltar, tudo quanto pudesse convencer Filipe II a irem os dois para a guerra contra Marrocos. Mas Filipe II procurou dissuadi-lo daquela aventura, mostrou-lhe os perigos que a aventura encerrava, se era esse ou não realmente o seu sentimento, afastar o sobrinho do perigo de uma guerra que podia terminar em tragédia,
Eu estou convencido que não, muito embora haja quem esteja convencido que Filipe II falava honestamente. Mas de caminho foi prometendo a Dom Sebastião o auxílio de 5 mil homens, 50 galés, sob o comando do seu melhor general, o Duque de Alba. Quando isto se está a passar, chegam notícias a Portugal de que, perante a possibilidade deste levantamento de forças contra Marrocos, Abdelmelek tinha suspendido o seu relacionamento com os turcos, afastara-se da Sublime Porta e vinha informar os reis peninsulares de que nada tinham a recear dele. Dom Sebastião podia inclusivamente ordenar às guarnições das cidadelas de Marrocos que se abastecessem livremente, que ele nunca o iria impedir. E a Filipe II oferecia uma aliança para combaterem Argel, que era a sede dos corsários, dos piratas que atacavam as costas espanholas. Ora, esta posição de Abdelmelek levou a que Filipe II desistisse de qualquer auxílio ao sobrinho, o continuasse a tentar convencer a não se meter nesta aventura, mas foi para Dom Sebastião uma má notícia, porque Dom Sebastião queria, tinha toda a intenção de ir para a guerra. É curioso que Filipe II, através dos seus diplomatas, fez chegar a Dom Sebastião uma informação, que Abdelmelek, quando lhe foi quase que imposto o abandono de determinadas fortalezas aqui no norte da África, teria afirmado que sobre um ladrilho podre de África daria duas batalhas ao rei de Portugal. Ora, o tio conhecia perfeitamente a índole do sobrinho. Ir-lhe dizer uma coisa destas era pôr gasolina no fogo. Pediu-lhe Moulay Ahmet, o homem que tinha sido deposto aqui pelo Moulay Moulouk, por Abdelmelek, ajuda militar para recuperar o seu trono. E Dom Sebastião prometeu-lhe essa ajuda militar imediatamente. Muito embora os ministros daquele gabinete à volta de Moulay Ahmet o tentassem convencer a não aceitar a aliança portuguesa, porque por trás de tudo aquilo estava a intenção de Dom Sebastião tomar o reino de Marrocos, a verdade é que ele acabou por aceitar. Ora, preparou então Dom Sebastião as suas forças. Bem o aconselhava toda a gente a não o fazer. Pedro Alcácer Carneiro dizia-lhe que não havia meios, não havia dinheiro para preparar um exército com força bastante para vir a Marrocos. Mandasse ele uma força, nem que fosse figurativa, para junto de Moulay Ahmet, para deporem o Abdelmelek, mas ele, que não se fosse empenhar com toda a força de Portugal, porque iria deixar o tesouro completamente exausto. Também Dom João de Mascarenhas não o queria apoiar nesta iniciativa, e ele foi profundamente mal educado com Dom João de Mascarenhas e afrontou aquele homem que tinha sido um dos grandes heróis de Dio, chamando-lhe inválido. Pois Dom João de Mascarenhas disse-lhe: meu senhor, eu tenho 80 anos para vos aconselhar e 25 para vos servir. E Dom Sebastião estava de tal forma transtornado, de tal forma ansioso por vir para uma aventura guerreira, para se provar, mas provar o quê? Que consultou os físicos, os médicos, perguntando se a idade tirava a coragem. Mas pior ainda, o Duque de Alba mandou aconselhá-lo, quis encontrar-se com ele, aconselhá-lo a não se meter nesta aventura, a ter muito cuidado com o que ia fazer. E Dom Sebastião perguntou-lhe: senhor Duque, diga-me de que cor é o medo? E o Duque de Alba respondeu-lhe: pois, é da cor da prudência. Começou então um gasto desvairado de dinheiro.
Começaram-se a preparar as tropas e criaram-se 4 tércios. Os tércios eram o grosso dos exércitos. E Portugal formou, com tudo o que tinha, 4 tércios. O tércio de Lisboa, que era comandado por Diogo Lopes de Sequeira. O tércio de Santarém, que era comandado por Dom Miguel de Noronha. O tércio do Alentejo, que era comandado por Dom Vasco da Silveira. E o tércio do Algarve, que era comandado por Dom Francisco de Távora. A nobreza acorreu em peso, ansiosa que estava, como vos disse, desta aventura de ganhar glória, de subir junto do conceito do rei. Incensavam-no, apoiavam-no em todas as suas decisões, por mais absurdas, por mais loucas que fossem, e procuravam o lugar de valido junto do rei. Chegaram a bater-se Dom Cristóvão de Távora e o prior do Crato, por esse lugar de valido. O rei, quanto mais galhardos, quanto mais arrogantes, quanto mais valentes fossem os fidalgos, mais valimento lhes dava. As arcas, essas, iam-se exaurindo completamente. O povo começava a murmurar, e porque não havia dinheiro, o rei carregou os direitos todos das mercadorias. E mais, lançou-se o dízimo de sal. E o povo aí protestou e, pois ainda, se contrataram mercenários na Alemanha, na Itália, na Espanha. Daí vieram, como diz Rocha Martins, 1/3 bem corrigido, 1/3 pronto para combate, comandado por Dom Afonso de Aguilar, que trazia como ajudantes Dom Luís de Córdova e o Capitão Aldana, que eram todos eles veteranos da Flandres e discípulos do Duque de Alba. Além de preparar estas tropas, era necessário preparar uma armada para as trazer para Marrocos. E era uma armada imensa, uma das maiores que Portugal tinha tido. Empenhou-se o Estado e empenhou-se a nobreza. Porque 400 fidalgos levantaram hoste. E a mais importante de todas, pela sua garridice, o seu luzimento, o seu desembaraço, a sua vontade de combater, a sua jactância, quase que poderemos dizer, era a de Dom Teodósio de Bragança. Mas Dom Teodósio de Bragança só tinha 10 anos. Ele ia quase como um representante da sua família. Podem ver o luxo, a arrogância, a inconsciência, a loucura. E mais, a incompetência com que estas tropas foram preparadas. Porque foram preparadas à pressa. E com a nobreza que ia comandar, mais importante, com a sua ascensão pessoal, o seu protagonismo em tudo isto, o estar bem visto na corte, o ser conhecido na rua. Ora, isso não são coisas compatíveis com a preparação de um exército. E muito menos com a preparação de um exército de tipo europeu, que era o que Portugal não estava habituado. Portugal já não combatia na Europa desde o início do descobrimento. Portanto, não havia possibilidade de se adaptar um exército de tipo europeu, que era o que Dom Sebastião queria levar para Marrocos, com aquilo que existia. Começaram a chegar a Lisboa os regimentos das diferentes nacionalidades, os mercenários, e começaram em duelos a combater-se na rua, a competir uns com os outros. Não havia disciplina, era tudo um desvario. E a situação chegou a um ponto tal que Filipe II dizia aos seus conselheiros, referindo-se a esta aventura de Dom Sebastião para Marrocos, que vá, e que vá em boa hora. Porque, olhem, se ganhar, que grande genro com que eu fico. E se perder, que grande reino que me deixa. Com todo este panorama de destroço económico, espavento militar, incompetência de comando, ninguém se entendia no meio daquele exército todo, Dom Sebastião resolveu que era chegado o momento de partir. Bem que os ministros do Moulay Ahmed lhe diziam: veja lá, olhe que não venha com esse som de guerra, veja lá, venha, apoiem-nos, mas não é de tal maneira que virem a opinião de Marrocos toda contra nós. Mas foi isso que sucedeu. Enquanto isto estava a acontecer em Portugal, aqui, em Marrocos, onde nos encontramos neste momento, os emires
e os sheiks do deserto, todos eles se juntavam à volta de Mulemeluk, que tinha quase que pregado uma guerra santa, dizendo que vinha uma força imensa para ocupar Marrocos, para montar, arranjar aqui um império, derrotando o Império Marroquino. Dia 25 de junho de 1578, Dom Sebastião embarcou o exército em 800 navios, esquadra imensa, esquadra essa que tocou em Lagos para embarcar as forças do Algarve e navegou para Tânger. E de Tânger, a pé, pela costa, vieram para Arzila, onde se juntaram aos 4 mil homens do Mulei Ahmet e mais às guarnições de Arzila e Tânger que ali se juntaram. E esse exército saiu de Arzila para Larache, acompanhando a costa, e concentrou-se em Larache, que está sensivelmente nesta direção. Porque nós estamos, neste momento, no centro do campo de batalha de Alcácer Quibir. De Larache, Dom Sebastião saiu para vir sobre Alcácer Quibir, que era tradicionalmente a base de operações de onde os marroquinos lançavam os seus ataques, as suas flagelações contra Arzila, contra Tânger, contra as nossas praças aqui do Norte de África. E em Alcácer Quibir era onde estava Abdelmelek, o Mulemeluco. Quando Dom Sebastião se aproximou do exército do Mulemeluco, começaram a aparecer os primeiros sinais de que havia qualquer coisa que era extremamente perigoso para os portugueses. Reparem, os portugueses traziam dias e dias e dias de marcha nas pernas. Quando chegaram a Larache, deram-lhes 5 dias de rações. Vinham carregados. O terreno era de muito difícil locomoção. Ele, agora nesta altura do ano, é pantanoso. As tropas vinham carregadas com os equipamentos, as armaduras, as armas, tudo. Dom Sebastião tinha nomeado mestre de campo Dom Duarte de Menezes, um homem que era um experiente guerreiro da África. Levava a bandeira real, a bandeira nacional, digamos, Dom Luís de Menezes, que a tinha recebido numa cerimónia de uma pompa até aí nunca vista na sede de Lisboa. Dom Sebastião, ele próprio, para entusiasmar os seus homens, para interiorizar a sua ideia de vitória a qualquer custo, mandara buscar a Coimbra a espada de Afonso Henriques e trazia oferecido pela Espanha. Lá está Filipe II, qual era a sua verdadeira intenção. Oferecido pela Espanha o elmo de Carlos V. Só que não lhe puderam foi dar a manha guerreira de Dom Afonso Henriques, nem a ponderação estratégica de Carlos V, porque não tinha nem uma nem outra. Quando se aproximaram aqui de Alcácer Quibir, os portugueses começaram a receber os primeiros avisos sérios do que se poderia passar aqui, de como e onde estavam o inimigo. Foi um frade, Roque do Espírito Santo, e um comerciante chamado Diogo de Palma, que disseram a Dom Sebastião que as legiões do Mulemeluco eram imensas e que se concentravam na zona de Alcácer Quibir, Zahar al-Kabir, como eles lhe chamam. E Dom Sebastião, a reação que teve foi, por exemplo, mandá-los prender,
porque eles estavam a desmoralizar o exército. E nessa altura, o Barão de Alvito perguntou: mas não há ninguém que prenda este homem, que prenda este doido que nos perde a todos? E um frade respondeu-lhe: é tarde demais. E o Barão de Alvito resumiu toda a verdade acerca de Alcácer Quibir. Então, se é tarde demais, Padre Nosso, pelo rei, pelo reino e pelos vassalos. Ainda vieram dizer a Dom Sebastião que um alcaide de uma terriola aqui perto tinha administrado peçonha ao Moluco, um alcaide que era amigo partidário do Moulay Ahmed, e que o Moluco estava muito mal. Abdel Melek estava a morrer envenenado com peçonha. Os seus capitães, o Moulay Ahmed, todos lhe pediram: aguarde, não avance mais, espere aqui, deixe que o veneno faça efeito, porque assim que o veneno atuar e o Moluco morrer, o problema está resolvido. Mas Dom Sebastião increpava, insultava quem tinha tentado assassinar o seu rei. E ele dizia: não, nós vamos combater, é impossível que queiram assassinar o seu rei. E disse: mas olha lá, mas não está a ver que isso não tem sentido nenhum? Vamos nos meter aqui porquê? E Dom Sebastião deu esta resposta: pela glória de Portugal. Ele confundia a glória de Portugal com a sua própria ambição de glória. E nisso também era muito empurrado por muita daquela aristocracia que estava à volta dele e que para aqui vieram. E que na noite de 3 para 4 de agosto de 1578, aqui ficaram neste campo que está por trás de mim. No dia seguinte, de madrugada, Moulay Ahmed teve uma conversa com Dom Sebastião. Procurou chamá-la à razão. O próprio Dom Duarte de Menezes o procurou chamar à razão. Pelo menos que entrincheirasse as forças atrás do rio Luco, que corre no fundo desta planície. Pelo menos que entrincheirasse ali o exército, que esperasse ver o que é que acontecia. Mas Dom Sebastião nada o fazia voltar para trás. E quando começava talvez a ceder a tanta pressão dos seus conselheiros, entrou na tenda real do capitão Aldana, um dos homens do Tércio Espanhol, e disse: ataque já, não lhes dê tempo a formar, porque eles vêm aí. E aqui à minha frente, nos cabeços, numa linha de cabeços que estão a dominar esta planície, apareceu o imenso exército de Abdel Melek. O imenso exército de aljubas brancas, pejado de bandeiras verdes da Guerra Santa, formado numa meia-lua, com as pontas avançadas, como a querer envolver os portugueses, a quem Dom Sebastião deu ordem de montar o arraial, e que formaram com os 4 tércios portugueses no centro de batalha, o tércio dos espanhóis e dos alemães à direita, o tércio dos italianos à esquerda, a cavalaria do Duque de Aveiro na ala direita, a cavalaria de Dom Álvaro de Távora na ala esquerda, a cavalaria chamada dos Aventureiros avançada sobre a ala direita, e depois, vendo este terreno completamente aberto e a formação em meia-lua do inimigo, com as pontas avançadas, Dom Duarte de Menezes puxou os tércios dos estrangeiros um bocadinho atrás dos tércios portugueses e puxou também cavalaria, formando uma segunda linha para impedir, para se poder defender em todas as direções de um duplo envolvimento, porque este terreno era uma armadilha. Ainda suplicou, pelo bem do exército, pelo bem do reino, que o rei não seguisse com aquela loucura, mas nada podia fazer parar Dom Sebastião. Abdel Melek estava agonizante, mas mesmo assim os seus capitães viam a superioridade imensa que tinham sobre o exército português que ali estava. Roncou fogo a artilharia moura. Começaram-se a mover as pontas do crescente, a desenhar o duplo envolvimento que era evidente neste terreno. Dom Sebastião estava aqui, onde está este pequeno monumento. Aqui estava ele, foi junto desta árvore, o seu posto de comando, onde ele estava com a bandeira, rodeado da sua nobreza, e ficou o rei petrificado quando viu avançar o exército inimigo. Tiveram que o chamar à razão: acorde, eles vêm aí. E então
Dom Sebastião gritou 3 vezes Santiago, Santiago, Santiago. O choque das 2 alas da nossa cavalaria, a do Duque de Aveiro e de Dom Álvaro de Távora, contra as pontas do crescente que avançavam contra nós, foi magnífico. E o inimigo recuou. Nesta altura, os tércios, luzentes, cheios de bandeiras, com os bombos tocando, os bífanos, começou a avançar lentamente, depois da nossa artilharia que estava à frente dos tércios ter aberto fogo. E começou a avançar lentamente, de uma forma imperial contra o inimigo. Foi quando, vindo não se sabe de onde, alguém gritou: volta, volta. No meio do fragor da batalha, ou volta, volta, é muito difícil que tenha sucedido. Esta é a minha modesta opinião. Neste momento, a situação da batalha era-nos favorável. O que sucedeu realmente é que houve uma desarticulação daquela tropa, que estava impreparada. Como vos disse, a capacidade militar para combater uma guerra daquele tipo era quase nula. E os tércios, no seu movimento contra um inimigo, que ainda por cima estava numa posição vantajosa, ocupando o terreno dominante aqui desta planície à nossa frente. Os tércios hesitaram, não avançaram ordenados, como se impunha na guerra daquele tempo, e começou-se a desintegrar o centro português. Os mais depressa, outros mais devagar, uns paravam, outros andavam, e perante aquele desarticular, o inimigo recompôs o seu dispositivo e lançou-se sobre o centro português. Dizem que nesta altura o Moluco estava mesmo nas últimas, mas que a última coisa que fez foi dar essa ordem, e que depois morreu. No exército marroquino não se aclamava Moulay Ahmed, aclamava-se Moulay Mafate, o irmão do Moulay Moluco. A partir daqui, tudo é mais lenda, menos lenda, mais verdade, menos verdade. Dizem que a nobreza portuguesa se bateu brilhantemente, com uma coragem e uma determinação extraordinárias, e que o rei também. Dizem outras fontes que o rei teve 2 momentos cruciais que mostravam, no fundo, que por trás daquele estofado, daquele louco, daquele doido, no momento de enfrentar a morte, uma calma extraordinária tinha caído sobre ele. O porta-bandeira de Portugal, Dom Luís de Menezes, foi roubado e ficou em pé, agarrado à bandeira e protegido por um capitão de gastadores, um homem de estatura gigantesca, Gaspar Pinto Ribeiro. E Dom Sebastião, vendo o seu porta-bandeira a querer se enrolar na bandeira, no trapo glorioso de Portugal, disse-lhe: abraça-te a ele, morramos com ele. Dizem também que Dom Cristóvão de Távora lhe terá mostrado um caminho, uma clareira, no meio da multidão, da melee, como se diz, do combate que se desenrolava à volta dele. Uma clareira, e disse-lhe: fuja, vá por ali. E que Dom Sebastião lhe teria dito com toda a tranquilidade do mundo: a liberdade de um rei só se perde com a vida. Outras versões dizem: morrer sim, mas devagar. Onde é que está a lenda? Onde é que está a verdade? O que é que sucedeu nesse pandemónio que se levantou aqui, neste sítio do campo de batalha de Alcácer-Quibir, naquele 4 de agosto de 1578? Todos são unânimes em dizer que Dom Sebastião espoliou o cavalo e lançou-se para o meio da multidão do inimigo, na mão a espada de Afonso Henrique, estalhando o caminho, e que desapareceu na voragem. A catástrofe foi total. A derrota foi esmagadora. É a pior derrota da história de Portugal. Milhares de prisioneiros, entre os quais correu o boato, a voz, de que o rei tinha conseguido fugir e de que, na noite da batalha, à Praça da Resília tinham chegado 4 cavaleiros
e que um deles era o rei. E que o governador de Arzila dizia que 5 tinham chegado cavaleiros à Praça de Arzila, mas que eram só 3. Mas eram 4, eram 3. O rei fugiu, morreu. Os marroquinos, aqui neste campo, embalsamaram um cadáver diante dos prisioneiros portugueses e disseram-lhes que era o cadáver de Dom Sebastião. Essa notícia chegou a Portugal numa carta escrita por Melchior do Amaral, que levou, aliás, a que subisse ao trono o cardeal rei Dom Henrique. Neste campo ficava a herança de Dom Sebastião. Um país economicamente destroçado, militarmente varrido do mapa, estruturalmente desmoralizado, completamente de rastros, sem um sucessor, um herdeiro da coroa digno desse nome e que pudesse dar continuidade à dinastia. Realmente, Dom Sebastião tinha deixado a Filipe II de Espanha um grande rei. Dom Sebastião, eu digo ao Sr. Duarte, para mim é o rei português, o rei português, que pior fez a Portugal. E eu não sei, a opinião do Sr. Dom Duarte agora estamos ansiosos para ouvir, porque realmente a herança de Dom Sebastião foi tremenda para todos nós. Não há dúvida que a expedição que levou a Alcácer Quibir teve muitos erros e foi mal conduzida. Se tivesse sido melhor conduzida e tivesse levado a uma vitória, o que era perfeitamente possível, porque havia uma aliança luso-marroquina para, no fundo, impedir o avanço da influência turca no Maghreb, pois Dom Sebastião seria hoje um grande herói do Ocidente, porque teria levado a que, provavelmente, o norte da África teria talvez continuado muçulmano, mas seria certamente uma região aliada da Europa. Agora, por outro lado, há vários historiadores, como o professor Francisco Salles Loureiro, que o estudaram muito a fundo, e que também combatem um pouco as caricaturas de Dom Sebastião que são feitas. Dom Sebastião tinha uma formação muito interessante. Ele durante a sua juventude, e mesmo já como rei, viveu com a população, andava à volta ao país, andou muito pelo Alentejo, o Algarve, hospedava-se em casa de camponeses pobres para perceber como é que eles viviam, preparou as milícias pelo país, fazia inspeções militares. Tinha realmente alguns aspectos muito positivos e muito interessantes, mas, efetivamente, do ponto de vista militar, não seguiu, devia ter seguido os conselhos dos grandes capitães da África que tínhamos. Nós tínhamos cidades em Marrocos preparadas com oficiais e comandantes altamente experientes que certamente poderiam ter organizado melhor a expedição, se é que ela se tivesse que fazer ou não, não é? Dá-me ideia, Sr. Dom Duarte, que Dom Sebastião confundiu um pouco as coisas, ou seja, o exército existe, as forças armadas existem, fundamentalmente como um dissuasor. E já nessa época era, nós vamos ver, Dom João III tinha o exército e a marinha portuguesas como um dissuasor. Mas Dom Sebastião não, Dom Sebastião usou-os de uma forma agressiva, portanto, numa guerra ofensiva, contrariando inclusivamente tudo quanto São Tomás daquilo dizia. E na altura São Tomás daquilo era palavra de lei. Portanto, a guerra injusta. Isto não terá levantado também, até junto da grande nobreza que o servia, uma certa oposição, embora surda, a Dom Sebastião,
aquela pergunta de um grande fidalgo antes de Alcácer Quibir: então ninguém prende este louco? E disse-lhe um padre: é tarde demais. Então, Padre Nosso pelo Rei, Padre Nosso pelo Reino e Padre Nosso pelos vassalos. Portanto, havia, dá-me ideia, que até uma certa oposição por parte da nobreza mais consciente do que era a guerra relativamente a Dom Sebastião. Ele era, dá-me ideia, de um homem, não sei o que não sou do barco, mas um homem que via a guerra quase como uma glorificação pessoal. Esse tipo de comentários eu acho que aconteceram quando já estavam próximos da batalha e quando já estavam a perceber que as condições eram muito desfavoráveis, não é? Não sei se no começo, quando se começou a organizar a expedição, se não haveria muito mais entusiasmo, muito mais interesse por esta operação. Esta operação não era assim, do ponto de vista político, tão disparatada, visto que tínhamos uma aliança marroquina importante e, além disso, tínhamos o apoio de todas as cidades portuguesas do norte da África, tudo em Marrocos. E teria sido provavelmente possível conduzir bem a operação militar se tivesse sido feita de outra maneira. A ideia em si da manobra é que depois foi mal. Quer dizer, a ideia foi boa, mas a maneira como foi executada é que foi errada. Também houve traições, também houve. Os castelhanos, os espanhóis ajudaram, por um lado ajudavam-nos a nós, mas por outro lado enviavam armamento aos nossos inimigos. Houve ali também duplicidades e conspirações que ainda hoje não se percebe muito bem o que é que terá sucedido.